que é vestido, que saudade fica, vai ressuscitar. Casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento criado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento criado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Volta a incomodar.